galera que acompanha o canal Truck Force. Um flagrante impressionante mostra o momento em que vários caminhões pegam fogo em um pátio de posto de combustíveis, na cidade de Itumbiara, no estado de Goiás. A causa do incêndio, segundo informações, é desconhecida. Por sorte, ninguém ficou ferido. Canal Truck Force, o canal dos caminhões. Lá da Caramuru aqui, ó. Já pegou fogo em 5 caminhões aqui já. Vai pegar nesses aqui tudo aqui, ó. Tá do lado do outro aí, ó. Ave Maria. Vou estourar os pneus.